Ah, não, já tá sim. Tá ok. Boa tarde. É, boa noite. Primeira partida depois de 6 dias. Nossa, o galera deve estar jogando que nem uma cena. Ó, velho. Deve estar jogando igual uma cara. Ué, já começou? Meu Deus do céu, porque meu sempre trava. Ele vai doar, Eu. Mata rápido, não. Espera eu voltar, galera. Vai defender aí, vai. Granada! Recarregando. Abate mais. Ixi, batei dois. Não. Tô vendo. Granada! Recarregando. Recarregando. Resta um inimigo. Recarregando. Spike no chão, lá do atacante. Silêncio. Pega eles, amigo. Magistral. Recarregando. Ah, roubou aqui de novo. Que porca que é essa, rapaz? Você tá de brincadeira, Rei. Silêncio. Ah, tá tirando os outros combo pay. Botou esse kill meu. Eu vou ficar igual narrador aqui só. Caiu, Mussarela. Ah, vou voltar então. Como eu caí? Tem que ver porque. Ah, voltei. Voltei. Spike no chão. Aqui. Último jogador vivo. Calma que eu voltei, rapaziada. Spike plantado. Para sair aqui, dois. Tô visando, hein, galera. Vou ficar no. Ah. É, Brim, bora ficar eu e tu. Então, eu sou casado, mas. Quem é que ele vai ficar comigo? Ele? Eu olho bem. É que ele falou que ia ficar comigo. Ai. Vem nem pra conversa, tô gastando bala só. Bem. Acaba com a minha bala. Ele quer aqui, ó. Ganhar, amigo. Boa lá. Tem gente ali. Granada! Tá contigo, mano! Cai, tombou! Dei 93 no homem. Fica aí. Tô só. Resta um. Calma, mano. Spike no chão. Recua! Granada! Fica junto, não! Restam 30 segundos. Dá do costa, igual do costa. Tá, Spike tá. Restam 10 aqui. Segundos. Último jogador aqui. Ai, pega minha Spike. Aqui, ó, nas suas costas. Pega. Quando a arena começa, não tem quem pare. Tá ligado, tu vai ter que miar, né? Mia. Uau. É miaca. Miau. Bora, vai, galera. Catei o homem. Ah, ele. Bombinho já foi. Recolha, velho. Ocultando. Granada. Cuidado, metade é desviar. Vai ser A. Dobro o cotar. Recua, Gueco. Ah, Gueco. 110. Não, eu acho que ele vai vir. Fica aí. Oiê, monstro, a solta. É mais. Ai, que susto. Tronco. Socorro! Aqui, velho! Ah, último jogador vivo. Ah, velho. Vai plantada. Abu! Abu, pela Abu, velho. Lá vai, cara. Chegou, Red! Errou! Boa! Pegou de trás, velho. Granada! Ai, cara. Roubaram minha OP. Pegaram tu bem, foi? Cara, eu vou tentar matar uns três aqui, viu? Tem carro. Ah, não, Gui. Você tá dando a cara. Último aí, jogador. Tem dois. Passa. Meu nome? Lançando fuma. Eu vou passar. Toma. Spike plantado. Agora. Ah, meu Deus do céu! Atrapalhou. É. Só enfrentar um pouquinho apelão. Só há uma coisa que não tô. É agora que eu vou começar a jogar, tá, galera? Eu tava só aquecendo. Ouvi mais alguém aí comigo. Ó, eu vi que tá dando na cara, mano. A gente tá dependendo. O cara tem que entrar, não precisa olhar pra ele. Vamos esperar então. É. Ah, tá, beleza. Viu que ele tá recuando. Recua pra tudo bom. Pega ele. Pra lata. Recua. Valorante agora. Spike no chão. A. Spike no ar. Segura eles aí que eu tô chegando nas costas. Segura que eu tô chegando. Tudo. Lutaram B, foi B. Certeza. Dorme aí. Granada. Tem B. Tem B. Restam 30 segundos. Corri bom jumento. É A? Resta um inimigo. Boa. O outro tá de AP. Spike no chão. A. Tenta pegar o PD. Não, o PD pegou o PD. Não, o OP vai estar aqui, ó. Arma de Spike no ar. A gente faz o trampo e depois fica. Me perdoa. Rapaz, são dois. Eu também não tô matando e morrendo. Então tô no lucro. Eu tô igual de ali. Bom, eu já vou. É B, pelo menos. Morre, céu, não. Lascou. Corre lá. Sei exatamente onde você ai, está. Ai, droga. Granada! Spike no chão, B. Você vive com a mais que morto. Ai, que... Eita, tá sem roupa. O céu. Um inimigo. Isso, tava no ele, tava no. Corre. Tá lá embaixo. Acima e avançando. Plantando. Pegar você é fácil. Desce aí, bate ele. Ajuda. Mais direita, ajuda. Puxa. Último jogador. Ajuda, Gui. Restam 30 segundos. Putz, Gui, que ele já sabe que você tá aí, mano. Joga. Quando você escolhe agora?
puta pariu, hein, Guilherme? Juntos em fundo, seus corações. É, agora não vai ter que jogar. Não queria não, mas a gente fala bastante. É, velho. Parece. Pô, tá abrindo comigo, mano. Veja na. Recarregando. Estimulante aqui. Recorre. Granada! Recua, meu forte. Pode ser que seja aí no B. Foi travada a largada. Peguei, coloca as portas. Peguei. Volte pra mim. Recua, recua, recua. Chegou, Red. Ô, cheguei, tá aqui embaixo, cachorro. Restam 30 segundos. Ele tem Spike plantada. Último jogador vivo. Cara, eu podia fazer meu Ace, cara. Pô, de verdade. Faltava uma arma mais fácil. Não me engano. Putz. É, eu matei uma, quase. Pra... Agora eu vou pegar uma arma que faz medo. Ah, tá parecendo que é competitivo. O cara tá dando sangue, né? Pô, é a vida. É. Posso que pra... Rapaz, deve ter. Tô na sua cola. Meu Deus, Jô. Ok, vida é... É manga. Vai entrar, rapaziada. É manga. Lançando fogo. Passou. Eles vão temer. Ei, ei. Oiê, monstro à solta! Spike plantado. Pegou. Nossa, que cagada! Cagada, irmão. Ajuda ele. Desarma, Spike. Vai dar no... Último jogador vivo. Pra ele. Meu Deus do céu, eu sou ruim demais. É que eu tô frio também, né? Apesar, vai mudar nada. Rapaziada, vou... Cara, vai. Eu confio. Eu tô com a minha ulha, depois você rasga aí. Coloca esse rabo agora, vai. É, vamos ganhar, vai. Vai. Fumaça ativa. Que isso, Tucarelo? Cara dois. Aí vai ter aquele pai. Pergunta aqui, tá aqui. Tá de 12, tá de OP aí, ó. Vai. É OP, pega pra mim. Vem, vem uma corda, aqui. Cuidado aí, gente. Alguém pega meu OP, por favor. Mussarela, pega. Não, não, mussarela, pra cá. OP, cara, custou de dinheiro. Esse cara. OP aqui, ó. Ai. Pode pegar. Ah, se eu conseguir matar o. Ah, tá parado, pega na faca. Restam 30 segundos. É, mais um. Às vezes, tem que sujar. Eu chamei de passia. O cara, eu peguei a arma só. Agora eu tô de OP. Vou tentar. É, na B, eu garanto aqui, pô. No smoke tá. Ei, não precisa dar cara, não. Ó, eu vou olhar B, vá. Que aí? Recuo. Faz um cara aqui na B. Por eles, mano. Spike no chão, resta um inimigo. Joga sozinho agora. Última rodada antes da troca. Eu já tô equipado, não sei nada. Olha meio. Como não? Você é forte. Bombinho já foi. É aqui, Gekko. Granada! É aqui, Gekko. É aqui no ar. Eu vou matar o chapéu. Puxa aí, atira nele. Foi travada a largada. Tá de onde o cachorro? Tô entrando com a... Spike plantado. Calma aí, rapaziada. Qual foi? Último jogador vivo. Ô, filha da... Tá marcando. Troca de lado. Vão aprender. Rapaz, então, agora eu tô preparado. Eu peguei o supressor. Supressor? É, aquele negócio que acelera. O energético, ah. Energético no chão. Não. Vai, obrigado, Reino. Obrigado, Reino. Tá bom, Reino, passando aqui. Pô, calma, Reino. Não, não. Vem, meus parceiros. Bora vencer. Fumaça ativa. Estimulante. Carregando. Boa. Granada! Bora entrar, entra. Bora. Fica comigo. Tá tudo dentro. Bloqueando visão. Alguém pra. É eu, plan. Me salva. Não tem ninguém, não. Vai carregando. Corre, maninho. Tô olhando o céu. Meu Deus do céu. Ah, velho, o homem. Como ele sabia que eu tava ali? Vai lá, Dizzy. Dizzy achou um alvo. Bloqueando o visão. É só se esconder, galera. Pelo amor de Deus. Resta um inimigo. Minha família. Eles vão vazar por causa das minhas paradas. Aí é fácil. Sabe plantar, Gui? Óbvio. Aí, o Gui sabe plantar, dá pra ele. Tio, só em vez de clicar o botão direito e esquerdo. Aí, cara, repete de novo aí o tutorial. Como plantar as Spike com o Gui? Ah, em vez de tu usar o botão direito, tu usa esquerdo. É, isso é pro seu. Ele dá o Tony que eu falo. Bora. Pega ele. Dando fumar. Recarregando. Recarregando. Oh, foi da costa. Dá nada. Estimulante ativo. Encobrindo visão. Planta Spike, Win. Costa. Mostre. Recarregando. Costa, Reina. Reina, costa. Reina. Ajuda que eu já entrei. Ajuda que eu... Pesado. Ajuda que eu já entrei, rapaziada. Entra comigo, já tô dentro. Vai. Ah, mano. Tem dois aqui, ó. Spike no chão, B.
o último jogador vivo. Ah, velho, mentira, cara. Restam 30 segundos. Fica com medo de entrar não, rapaziada. Eu tava lá... Pô, eu tava guardando a rainha atrás. Quer fazer um asinho? Um asinho aí, tá rasgando por causa das minhas... Pode ser, pode ser, pode ser. A rainha, ela vai, a rainha morrer lá. A rainha vai morrer lá e deixar nós. Nossa, mano. Tá bom, já tá mal. Eu tiro um lance ativo. Vamos jogar. Vou embora. Sem cá. Encobrindo visão. Bora, vou entrar, vou entrar. Tô entrando. Tio, tô entrando, cuidado. Carrega a rua. Ai, tanto aqui. Poxa, tá tudo... Rapaz. Ai, meu Deus. Eu nem tenho pra falar onde tava. O Wingman tá plantando. Ele vai vir pelo sapato. Spike rolando. Valeu, amigo. Homem entrando, homem entrando. Ei, Vanessa da Mata. Ai, meu Deus. Resta um minuto. Se esconde dela. Ou mata, né? Faz o que você quiser. É, Zé, eu atirei nenhum, tu matou, eu peguei um de trás sem querer. Tinha um headshot. Opa, peraí. Dropa, Spike. Viu? O A dá pra entrar rasgando de boa, hein? Você viu? Faz silêncio aqui, faz silêncio. Estimulante aqui. Bom, eu já foi. Acima e avante. O Wingman vai plantar, Spike. Entra, entra. Sossega aí. Tô nem fudendo. Como é que eu vou entrar nessa coisa? Spike plantada. Cola. Por aí, tá por aí. Tá por aí. Resta um inimigo. Joguei fogo lá, sei lá. Tá com o guia. Tá carregando, mas eu tô bem. Então, só pra... Cara, eu já viu aquela história lá? Às vezes não precisa ser bom na luta. Precisa ser bom nas pernas pra correr. Vamos lá. Não tem nem esse sentido. Bora, bora, todo mundo vem. Ó, eu vou smocar os dois. Eu vou usar o energético. Não dá cara ainda não. Ou eu vou matar ou eu vou morrer aqui. Dá cara ainda ali. Não esmoca não, esmoca. Lançando fumaça. Bora, mano. Vai lá, Dizzy. Granada! Vamos entrar, vamos entrar, vamos entrar, vamos entrar. Batido, tem aqui, tem aqui. Chegou, é. Vai, vai, cá. Vai, só vai. Spike, Wing. Olhando o costa. Spike rolando. Valeu, amigão. A track tá pronta. Olhando o costa. Céu. Foi dada a largada. Concursionando. Tô olhando o céu, tô olhando o céu. Já entrei céu. Já entrei céu. Então vai, mata aí, tá logo. E aqui? Tá lá embaixo. Lá embaixo, último jogador vivo. Meu Deus do céu. Ai, vocês plantaram, vocês ficaram na Spike, tem que ficar de longe, sardinho. Prepara. É, eu tô 10/10. Eu vou matar um aqui na Ian. Os caras lá tá comendo. Ih, verdade, galera. Então, o negócio é entrar rasgando, achar que não vai ficar pegando. Ainda vou dar cara e vou correr. Mospit! Já vou plantar. Ninguém me tá plantando. Meu Deus, exatamente onde você está. Estimulante ativo. Último jogador vivo. Eles vão temer. Só que não consigo acertar minha bala. O cara tava escondido? Aí pra nós, quero ouvir. Bora meio. O cara tava escondido, galera? Não, tô com a unha. Botou. Então, pô. Oxi. Ah, ele. Mano, a gente tá com a mais. Pô, a gente tá com a mais ou eles estão com a menos? A gente tá com. Pega. Vamos lá. Lançando fumaça. Lá vai cara. Dos nada. Encobrindo visão. Explode eles, mostra. Recarregando. Wingman tá com as costas. Inimigo no B. Ao meu sinal. Vai plantada. Essa é um inimigo. Recarregando. Meu Deus do céu. A bola sempre só resta na minha cabeça. Tá céu. Onde que? Não podia rolar uma amizade, não, hein? Tem 10, o cara atira e pega no meu pescoço quando eu entrei no bombe, velho. Larga pra cá. Arma ali, arma ali, ó. Adianta, Diego. Eu vou pegar a Diego. Minha Diego, Diego, Diego. Bulldog, pega o Bulldog. É. Estimulante aqui. Você vai fazer... Inimigo no B. Granada! Meu Deus do céu, recorte! Spike no chão, B. Recarregando. Só virar, só virar, vira, vira, vira. Costa aí, vira, costa. Vira, você vai morrer, Gui. Isso, fica paradinho, Gui. Fica paradinho que ele vai pra... Paradinho, Gui, pelo amor de Deus. Não, Gui, você esconde... Meu Deus do céu. É só... Cara, não dá pra passar, eu vou sair, o cara só tá metralhando que nem louco. Não, a minha só fica... Último jogador vivo. Spike no chão, para. Resta um inimigo. Usa os olhos. Tenho a... E até não há, então, se ele lutou aí... Cortando a visão. Restam 30 segundos. Essa vida tem uma puxada aí. Eu sou superior. Que vidas mais sem sentido. Melhor pegá-las, né? Deu a vida do cara? Ela puxada. Tirada. Ele puxou. Ele, rapaz, ele virou e atirou. Rapaz, quero tomar mais ban pra mim. Quero tomar mais ban não. É vavá ruim de ban, né? Mospe! Pontinho já foi. Tá contigo, maninha. Pararam ela.
Costa. Bem ali. Recarregando. Ela tá todo no Costa. A Dizzy tá no ar. Rapaz, a Reina tá parada com a Spike. Reina, vai pro ar. Vai pro ar. Ó, Costa aí. Vai devagar, vai com a cavala não, Costa. Um vira pro ar, um vira pro ar. Fica dois atirando. Bloqueando, rápido. Nossa, como que eu rei esse maluco? Restam 30 segundos. Não sei exatamente onde você está. Não fica na Spike não, galera. Ó, tem um desse da mata, o homem. Tem um que tá de Odin aí. Pega a corda. Tem, tão vindo pelo esgoto, tem vindo pelo esgoto. Só sobe. Não, não, não corre não, que ele tipo. Tá no início da porra. Céu, céu. Tá céu, tá céu. Os dois de paca. O inimigo só parece o coração. Bora correr. Meio, bora meio. Adeus, Guild. Meio, beija ele. Ela tem que abrir, pô. Vou chegar pulando lá. Quem entrar comigo, eu morro. No A? No B. Meio B, meio B. Ó, voltou. Meio B, beleza. Vai sair rasgando tudo. Eu vou smocar. Fumaça. Detonando. Encobrindo visão. Também lá, caralho. Explode eles, bora. Deixa na frente. Lá vai, cara. No chão. Boa. Chegou, entra. Encontrei um visão. Tô olhando chicote. Foi dada a largada. Tô aqui. Não tem a Spike. Tchau. Oh, não. Cuidado. Tô olhando o céu. Não morreu, é céu. Calma, gente. Cai, tombou. Granada. Último jogador vivo. Ah, achei que tava com o... Resta um inimigo. Eita, porra! Mano, aquele round na faca foi bom demais, mano. Reina, joga no meu stake. Reina, é o último round. Agora tamo com menos um. Foi sinal deles, cara. Calma, Cinderela. Bobinho já foi. Bora, Estimulante ativo. Deus do céu. Ih, a Ramon tá contigo, Spike. Tô aqui, contigo. Bom. Lá vai cá. Recua, hein? Tá plantando. Fumaça! Vai plantar. Toma! Meu Deus do céu! Pisadei a cara. Granada! Olha daí, olha aqui. Lascou. Morri, Zé. Meu Deus! Ela tá cagada, tá menos 80. Resta um inimigo. Boa, Zé! Último jogador vivo. É isso, cara. Eu amo, cara. Clutch. Vamos do like. Vitória do Satanás. Foi achar que eu era um loser. Aí, GG, clã. Segurei legal.